levaram o Senhor até aqui, até esse caminho, porque Satanás impediu, tentou. Mas a Gênesis está aqui. A Gênesis é uma família, Senhor. É uma família de adoradores. É uma família de crente. E a gente tem orgulho de falar que a gente é crente. A gente não é cafona, não é ultrapassado. A gente é luz do mundo. E a gente quer que através desse trabalho chegue aonde tenha que chegar.